With their training complete, everyone was eager to return to Rome and get ready for the debut of the new circus. Of course, there was the small matter of getting people to see the show. And if there's anything I know how to do, it's throw a party! Or a circus in disgrace. Yeah, baby! Yeah! Shake what your mama gave you! Yes! Yes, it was actually the penguins who helped attract the crowd. You sat around drinking espresso. I could not have performed my important duties if I was all shrivelly and dried up. If I turned to dust, the people would be mourning their dusty king instead of enjoying the circus. Am I right? I'm right, right? You are, sir. Yes, I know, Maurice. I wasn't asking you. And so, the newly trained Circus Zaragoza was cast to perform in Rome. But little did they know that Animal Control Officer Dubois had followed them to Italy. Muito bem, foi bem legal essa cutscene, então realmente está comprovado aí que estamos na metade do filme, basicamente no início do filme, na verdade. Em que o circo está pronto, a gente vai fazer a primeira apresentação. Basicamente os pinguins eles compram o circo, eles ficam encarregados de vender os ingressos para as pessoas, entenderam? Ele tá falando aqui para fazer publicidade, para fazer propaganda do circo. A gente vai precisar de fogo de artifício. Eles estão marcados, a localização deles está marcada lá. A gente vai ter que trabalhar junto para conseguir pegar esses fogos. É isso, temos uma missão aí pra fazer, né? Realmente é pra pegar a grande caixa de fogos de artifício pro Skipper. Muito bem, eu posso usar o Alex ou a Glória, tanto faz. Como eu disse pra vocês várias vezes, né? Tanto faz porque conforme a fase avança, pelo jeito eu vou ter que ficar trocando de um pra outro, então... Realmente meio que tanto faz. Ah, sim, estamos em Roma. O cenário tá incrível, gente. Olhem o cenário, olha como é que tá super bem feito. Tá muito bonito, né? Muito bem feito mesmo. E aí o que acontece? Eu sinto que eu tenho que explicar pra vocês, né? Pra caso faça muito tempo que vocês assistiram ao filme e vocês não lembram. Mas aconteceu justamente o que eu disse. Os pinguins compram o circo. Os pinguins ficam encarregados de vender ingressos. E por que que eles estão interessados em fazer o circo dar certo? Porque eles querem voltar pra Nova York. E há um boato que diz que vai ter um empresário... É em Londres, que vai ser o segundo local de apresentação, que se ele ficar interessado, ele pode levar o circo para Nova York. Então os animais estão contando que, ao fazerem uma boa apresentação, eles vão ser levados a Nova York e eles vão voltar para o zoológico deles. E aí nessa parte do filme, a gente tem três locais que vão ser as apresentações, né? Roma, que é onde a gente está agora, que em teoria vai ser um desastre a apresentação do circo, e eu até... Espero que o jogo seja fiel ao filme, que realmente a apresentação seja um desastre, seja péssima. A segunda apresentação acontece em Londres, que provavelmente vai ser a próxima fase, quem sabe, que é um local antes de chegarmos a Nova York. Então o filme ele explora três locais, Roma, Londres e Nova York. E como a gente está no início do filme, nós estamos em Londres. Londres não, Roma, perdão. Estamos em Roma, Itália. Aí depois a gente vai pra Inglaterra, que é Londres. Olha, bonito demais. Bonito demais o cenário. Realmente capricharam. Tá bem legal, né? Só tem estrelas, tem itens pra gente pegar. Eu nem sabia que tinha colecionável. Ó, tem um balão aqui que eu não sei pegar. Não sei o que, que faz pra pegar, não. Mas bem, eu conto bastante com a dica de vocês, né? É a primeira vez que eu tô jogando o jogo, se tiverem dicas a dar, por favor, me passem. Ó, tem um buquê de rosas aqui, eu não sei bem pra que eu vou fazer com isso. Vou tentar avançar pra cá, eu acho que não tem botão de correr, seria interessante que tivesse, né? Mas não tem. Tô apertando aqui, mas realmente a velocidade do personagem é essa. Deixa eu ver se eu descubro o que é pra fazer, né? Vamos ver.
Ali tem outra estrela, tá vendo? Poxa, Roma é uma cidade... Ah, o segurança ele consegue ver que eu sou um animal, né? Ou seja, agora corre. Pula, corre, foge. Primeira vez que eu fui avistado, infelizmente eu fui avistado, né? E aí eu tenho que aprender na marra o que eu tenho que fazer pra fugir. Mas assim, Roma é uma cidade bem aconchegante, né? Realmente parece ser o típico lugar que dá vontade de visitar, né? Só pelo cenário aqui, reparem só, é tão legal, né? O local que realmente dá vontade de ir até esse local, né? Dá vontade de ir na vida real, eu falo. Agora, eu realmente tô confuso. Será que tem alguma dica aqui? Oh, o objetivo da cidade, tem que botar 15 cartazes, será que é isso? Colecionáveis, peguei uma estrela. Ah, então são colecionáveis, olhem. Entendi. Então a Glória pega os buquês, o Alex pega as estrelas. Aí o Mari pega os balões. E o Melman pega uma coisa que é caracterizada com... Que é característica de médico, né? De medicina, que é um termômetro. Legal, né? Ó, felizmente tem esse... Essa legenda aqui, olhem. Caramba, tem bastante coisa pra fazer, então. O objetivo tá pra lá. Agora eu tenho que ver como é que eu faço pra chegar lá. Tem que estudar o que eu vou fazer. Agora, a coisa que eu tô estranhando é que realmente não... Eu acho que não tem botão de correr, não é possível. Será que é isso mesmo? Porque assim, meu personagem ele é super lento. Ó, isso aqui ele não pega porque, em teoria, é um item pro Melman, né? E é engraçado porque faz total sentido com o Melman, porque o Melman ele meio que tem essa neura, ele tem... Esse trauma meio que de médico, né? Ele sempre acha que vai ficar doente, que vai acontecer alguma coisa com ele. Ele é meio traumatizado nesse sentido. Eu vou continuar explorando aqui a cidade, mas se for preciso eu reinicio, sabe? Eu reinicio não, eu corto o vídeo. Porque até então eu não tô sabendo o que é pra fazer mesmo. Eu não sei se tem algum sentido em ficar pegando esses itens. Porque, teoricamente, eu acho que o objetivo principal é aquilo que tá lá em cima, no canto superior direito, que é a caixa de fogo de artifício. Então, eu acho que isso aqui é meio que um extra, você pegar esse tipo de coisa aqui. Ah, inclusive, tem outro buquê aqui, ó, buquê de rosas. Peguei. A gente aproveita e pega isso aqui também, olha. Importante, né? Poxa, o desempenho do jogo tá meio estranho, gente. Não sei se isso acontece também no PlayStation 3, mas de vez em quando eu sinto que o jogo tá meio travando. Não muito, sabe? Não que atrapalhe a jogar, mas eu sinto que o jogo fica mais lento. Eu imagino que muito porque o cenário é grande e tem muitos personagens, muitos NPCs. Eu acho que é por isso, né? Deve ser por isso. Ó, aqui tem outro item que eu acabei não pegando antes. Isso aqui é madeira. Vou ter que pegar com o Alex depois aquele item lá. Aqui eu, teoricamente, eu vou ter que pular com o Mari, que é a zebra. Ali eu tenho um item, mas eu não sei se, se ele consegue chegar lá, né? Isso é melhor. Ah, por que que ele ficaria aqui, será? Qual a utilidade de ir pra cá? Entenderam? Será que é pra isso? É pra pegar esses itens? Deve ser, né? Tenho certeza não, mas... Vou aproveitar que eu tô aqui mesmo e vou tentar pegar esses itens, mas eu acho que realmente eles não são obrigatórios, não. Talvez eu corte o vídeo aí, eu vou ter que entender o que é que eu faço nessa fase.
Bem diferente daquele início de jogo, em que os objetivos eram muito bem definidos, aqui pelo menos eu tô ficando confuso. Muito porque eu não conheço o jogo, né? É comédia que todo início de série no canal é assim. Eu começo super perdido no jogo. E aí só com o avançar dele que eu consigo... Eu começo a entender como é que o jogo funciona e começo a jogar bem. Seria uma boa de trocar pra Glória, porque eu lembro que tinha um buquê ali dentro, você já lembra? Aqui foi onde começou a fase, basicamente. Pronto, peguei. Agora, o que eu vou fazer aqui, hein? Muito complicado, vou ter que ir lá pro lado de lá. O objetivo tá do lado de lá. Como é que eu faço pra chegar tão longe? Então vou tentar não ser avistado dessa vez. Pra pegar o buquê aqui. Peguei. Poxa, ele passou do lado do personagem ali e não fez nada. O personagem ficou viajando na maionese. Será que é pra fazer alguma coisa aqui, olha? Não sei. Se tem como fazer algo ali, eu não sei fazer. É, pessoal, acho que eu vou cortar o vídeo mesmo. Vou cortar até porque eu realmente não tô sabendo o que é pra fazer. Vou ter que dar uma boa analisada aí no cenário e na área pra descobrir o que é pra fazer. Talvez tenha a ver com aquela porta lá, mas o jogo não me deu orientação nenhuma pra apertar. Se eu cair na água, acontece o quê? Ah, eu não morro, né? Eu posso ficar na água. Eu achei que não era possível, mas tem como, olha. É, já é alguma coisa. Agora eu imagino que talvez o Alex não pode cair na água, talvez, né? Ah, fato é que eu consegui chegar desse lado, olha. O objetivo tá pra esse lado, né? Então, teoricamente, tá tudo certo. Poxa, eu não peguei a madeira aqui, hein? Dei mole, eu vim pra essa área e esqueci da madeira. Tentar pegar o buquê aqui. Mas é isso, eu acho que realmente isso aqui são itens secundários. Se fosse pra chutar, eu diria que é secundário. Eu não sou obrigado a pegar. Eu tenho que focar mais naquilo que é essencial mesmo. Talvez as madeiras sejam essenciais, porque é um objetivo da cidade. Também tem os cartazes que eu não sei colocar ainda, não sei onde coloca. Mas pelo jeito tem que colocar cartazes em alguns locais. Mas é isso, é verificar aos poucos. Aqui tem outra estrela pra gente pegar. E o objetivo geral ficava por aqui, não era? Que tava marcado no mapa, na legenda lá. Por sorte, não tem nenhum segurança aqui pra atrapalhar a gente. Olha só, não tem nada pra fazer aqui. Peguei. Com isso, acho que eu peguei todos os itens. Agora tem que dar uma olhada aqui mesmo, né, no objetivo. Poxa, gente, como é que eu faço, será, pra pegar essa caixa de fogos, né? Peguei outra estrela. Bem aqui em cima. Eu não sei como é que o fiscal ali de animais não me viu aqui, né? Mas tudo bem. Agora, vocês estão vendo que tem locais ali em cima? Como é que eu faço pra subir? Só pode ser essa porta aqui, né? Tem que abrir aquilo ali de alguma maneira. Não, é engraçado que ele passou do lado da Glória e não fez nada. Como é que pode? Você só vê o jogador controlado pelo humano, né? Ah, tem um local lá em cima, gente. Será que lá tem alguma coisa? Ó, não tinha coletado isso aqui antes. Aqui eu teria que ter o Alex. Agora, posso estar perdendo um tempo assim absurdo à toa, porque eu não sei o que é pra fazer mesmo. Eu tô pegando vários itens aí, o vídeo vai até ficar meio que confuso. Vai ficar confuso porque eu também tô confuso, né? O vídeo vai acabar ficando da mesma maneira que eu tô. Agora, sabe-se lá como é que eu subo. Vou ter que verificar mesmo. Tem que procurar.
Agora que eu sei que tem um item aqui, olha, eu vou e pego. Olha, eu tive que recorrer à internet pra entender o que é pra fazer. Era uma coisa super simples, envolve aquele portão sim. Basicamente eu vou ter que derrubar aquele portão, vou ter que bater nele. Eu tive que ver na internet, porque eu tava assim, 10, 15 minutos aqui procurando o que fazer e não achava o que fazer. Eu achei que talvez ia ter uma forma de subir por aqui, mas não tem não, é realmente é lá. Caramba, tá difícil, hein? Eles não desistem da gente, olha. Ah, é a Dubois, né? A Dubois que tá vindo atrás da gente, inclusive, olha. É a vilã do jogo. Vocês viram? Caramba, era a vilã principal. Eu achei que era um capanga dela, mas era ela mesmo. Ah, o Vive a Cores. Vou mostrar pra vocês, ó, que é realmente aqui. Pronto, é aqui, tão vendo? Eu não sabia, eu tive que ver na internet mesmo. Me perdoem aí, mas... é isso, né? Jogar pela primeira vez tem dessas. Eu não sei como é que faz as coisas, onde é que ficam as coisas. Aí acabou que eu tô um tempo passo, mas tô um tempo passo, mas eu tô uns 15 minutos assim procurando o que é pra fazer, eu não acho nada. Tá, de alguma maneira isso aqui vai voltar a funcionar pelo jeito. Deixa eu ver se é aqui em cima. Ó, outra estrela. Tá vendo? Agora tá bem claro, ó, que é aqui que a gente avança com a fase. Eu não tinha entendido. Ó, agora sim faz sentido. Tem outra estrela lá do lado de lá. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa aqui, né? Teoricamente eu vou ter que fazer aquele negócio lá funcionar. Deve ser aqui, olha. Ah, sim, é do lado contrário. Eu tava rodando pro lado errado. Nossa. Era super simples. E eu rodando pro lado errado. Tava pensando assim, ué, tô fazendo o quê, né, de errado? Só depois que eu juntei os pontos. É, eu vi essa estrela, eu vou pegar, aproveitar. Por que não? Agora, ô Glória, você pode vir junto também, né? Teoricamente eu preciso dos dois personagens aqui. Pronto. Vem cá, Glória. Acho que você bate nisso aqui, não bate? Ó, bate sim. Tem que pular aqui, pessoal? Será que é isso? É sim, né? Ele não quebra, ó. Reparem que ele não quebra as cartas, então obrigatoriamente eu vou ter que chegar aqui com a Glória também. Felizmente ela veio sozinha. Isso é bom, né? Imaginem só se ela não vem sozinha. Eu tenho que comandar sempre o personagem. Ia ser bem demorado. Ó, pronto, agora é só se equilibrar e ir avançando. E teoricamente depois eu vou jogar com o Mari, que é a zebra, e também vou jogar com o Melman. Até porque tem eles aqui, ó, registrados, né? Ué, deu aqui que o controle saiu. Agora sim, eu sem querer puxei o cabo. Mas vocês entenderam, olhem. Ali como tem o Mari e o Melman, fatalmente a gente vai comandar eles ainda. Eu acho que eu posso cair em segurança aqui, hein. Acho que eu posso cair. Ou até porque a gente vai poder subir por aqui, eu acho. Ou algo assim desse tipo. Ah, olhem só. Tô vendo, é assim que o Alex vai vir. Pronto, agora faz sentido. É porque o Alex ele não consegue se equilibrar. Diferente de um jogo de Madagascar aí que ele tinha a questão de equilibrar, aqui quem tem é a Glória, né? Pronto, vai se equilibrando. É muito engraçado a forma como ele na hora de se equilibrar, ele fica fazendo careta, né? Ele fica atuando. Tá achando que ele tá no zoológico. Pronto, acertei. Aqui é a Glória, pelo jeito.
Só dar aquela verificada aqui se tá faltando algo. Acho que não, tem que trocar pra Glória e ir pra cá, né? Ó, porque eu vou subir. A ideia do jogo é bem legal, né? É bem diferente do jogo, dos outros jogos de Madagascar, mas é bem legal. É a ideia de ter missões também, mas são missões dadas pelo pinguim. Nesse sentido é diferente. Olha, eu vou me jogar aqui, né? Por que eu não vou me jogar? Vou pegar os itens. Aqui a gente quebra. Ó, tem item pra pegar. Os fogos de artifício estão ali já. Ali a gente termina essa missão, pelo jeito. Cadê o Alex? Vamos pra cá com o Alex, né? Pra pegar mais coisas. Além da estrela, tem uma estrela aqui também. Vou pegar essa estrela de cá. Boa. Dá até pra pegar os fogos de artifício, mas eu não sei se eu quero pegar agora. Eu queria ir pra lá primeiro com a Glória. Eu tenho medo de pegar e o jogo simplesmente trocar os personagens e eu não poder mais interagir com eles, entenderam? Tentar ir pra cá primeiro. Pronto. Objetivo completo, eu consegui alguma coisa. Ó, peguei 15 madeiras, é isso, né? Peguei 15 pedaços de madeira, peguei 14 de 15 estrelas, peguei quase todos os buquês também. Então tá aí. Acho que eu já posso até trocar pro Alex, né? Trocar pra ele aqui, a gente vai e pega o objetivo principal, que é a caixa grande de fogos de artifício. Pronto. Objetivo completo. Ou seja, a todo momento eu acho que eu poderia ir direto pra essa caixa de fogos de artifício, pegar, e a missão acabaria. Realmente o resto é tudo secundário. Fica ao seu critério você pegar ou não, mas parece que o objetivo principal é só um.